amiguinhos! Hoje iremos aprender a consoante C e algumas palavrinhas que começam com a letra C. Vamos lá? Consoante C. C de casa. Casa. C de coelho. Coelho. C de celular. Celular. C de computador. Agora também iremos aprender alguns nomes próprios que começam com a letra C. Carla. Carlos. Camila. Cauã. Clara. Caio. Então, amiguinhos, eu espero que vocês tenham gostado de ter conhecido a consoante C e aprendido algumas palavrinhas que você usa o dia a dia também com a letrinha C. Até o próximo vídeo!